Oi pessoal, bem-vindo de volta ao canal, estamos aí de volta para mais um vídeo e agora com mais um episódio aí de Transporte Fever 2. Bom, quero trazer aí para vocês um pouquinho do que é a campanha no jogo. Eu nunca trouxe aqui para o canal, eu acho assim um pouco interessante até para quem está começando o jogo, né? Para quem comprou o jogo agora, para dar uma treinada. É tipo o início, é tipo um tutorial. E é bem legal para você aprender o básico do jogo, né? E ele vai avançando, né? E muito legal mesmo. Então a gente vai começar aqui. Antes quero agradecer a participação de vocês. Muito legal, continue participando. Já deixa o like no vídeo, que é muito importante para o canal. E se não for inscrito, se inscreva para continuar recebendo as atualizações e os vídeos do canal. Vamos lá. A gente começa aqui com o primeiro capítulo. Eu vou selecionar ele, né? Só que a gente vai começar na primeira missão. São 6 missões, né? E a gente vai aqui começar esse trajeto aí. Conforme a gente for passando, vão vindo novas missões. O tempo, né, também passa em relação aos anos. Vamos lá, os Estados Unidos em meados do século XIX, território de Nevada, onde até pouco tempo pastavam os búfalos, tornou-se um centro de atividade. Eles encontraram ouro do outro lado da montanha, próximo ao rio Carson. Dizem que há um bom recife esperando para ser extraído. Quem a procura com bastante zelo será coberto de riqueza. Esta é uma oportunidade brilhante. Bom, outra coisa, o jogo não é traduzido em português. É um mod, eu vou deixar o link aí, é um mod da Steam. Tá? Quem tem o jogo na Steam pode baixar ele e tá bem traduzido, bonitinho. Tá? Então, vamos lá. Welcome to uncharted territory, newcomer. Wanna get rich? Aí uma pequena introdução, né, do mapa que a gente vai jogar no início, né? Gold Rush Fever holds sway in Virginia City. And you, your lucky devil. The mining rights for a promising claim in a poker game at the Red Dog Saloon. Soon you'll be hauling out gold nuggets as big as a cat's head. Então vamos lá. Tem aqui as tarefas, né, da missão, e a gente vai ter aqui, ó, pesquisa o eixo da mina. Nessa astúcia, sorte com os cartas, agora você tem uma mina de ouro inteira para você. O ex-proprietário, uma senhora de taberna chamada Suzy, que não tinha uma boa mão para jogar pôquer, já havia terminado os preparativos e, como uma mulher prática, deixou o equipamento necessário lá. Agora você precisa encontrar a mina. Beleza. Agora vem o tutorial, né? São coisas básicas. Beleza. Encontre a mina. Tá bem fácil aqui, né? Show. Tá. Construir uma parada de transporte, né? Construir um local onde os logs, as madeiras, né, possam ser carregadas nos vagões. Beleza. Então a gente vai aqui em estradas e vamos construir aqui o nossa parada aqui, né? Pode ser esse aqui mesmo. Beleza. Agora a gente vai estabelecer uma nova linha que vá da parada até para o que já tinha ao lado da mina. Beleza. Então a gente vai fazer agora uma linha, né? Vai clicar aqui e vai clicar aqui na segunda parada. Beleza? Vamos trazer daqui para cá. Ok. Construa um terminal de veículos. Tá, na área indicada. A gente vai aqui, ó. É uma garagem, né? Nem terminal. Então a gente vai construir. Beleza. Ótimo. Agora eu preciso comprar. Clique no terminal e comprar uma carroça. Aqui só tem carroça, né? O interessante é que o jogo não fala, né? A gente precisa comprar
de carga, tá? Senão não funciona. Atribuo o vagão à linha. A gente clica aqui para selecionar todos os vagões. E setinha e seleciona a linha, tá? Linha 1, ele vai automaticamente estar vinculado aí à primeira linha. E agora aguarde o vagão entregar os registros na mina. Então, beleza. Vamos soltar o tempo. Não tem número de nem limite de tempo. Vou deixar aqui rolando só para a gente ver. Carregou? Carregou. São 4 só que ele carrega. Boa. Bom, nem tudo que luz é ouro. Seu rival no poker pode ser mais esperto do que você pensava. Depois de tanto esforço, a mina deu apenas algumas peças de minério de prata. Melhor você se livrar dela antes que estraga tudo. Felizmente, os empresários de Virginia City não param de procurar aqueles que podem vendê-lo naquele maldito buraco em troca de uma boa quantia. Selecione a estação de carga, gire-a e coloque na área destacada para coletar o minério de prata na mina. Tá? Então a gente vai colocar aqui uma estação de carga, tá? E aí se começamos a entrar a colocar aí, vamos ver aqui qual é o tamanho, 80, 120. Certinho, viu? Só que aqui a gente tem que colocar de carga, né? Deixa eu ver se tá certinho de carga aqui. Tá. Então é isso aqui que ele quer. Viu? Agora, conecte as extremidades abertas das faixas em Passo del Diablo, o Rock Sul e o Washington Hill. Tá. Entendi. Vamos precisar construir os trilhos, né? Os trilhos. Então, não é uma construção fácil não, tá? Mas já tá aqui definido o que a gente tem que fazer. Não é também uma coisa tão difícil. Essa curva aqui é bonita, hein? Gostei. Quero ver o visual, né? Isso aqui, ó. Caramba. Interessante. Então a gente constrói, beleza. Bom, defino uma linha. Configure uma nova linha que vá da estação recém-construída para a estação de mercadorias próximo ao aço prateado. Então aqui, ó, a gente vai definir aqui essa linha. E vamos fazer isso neste momento. Então vamos fazer uma nova linha. Vamos levar de Virginia City para Carson City. Construa um terminal de trem, né? Ele está pedindo para construir aqui. A gente vai colocar o que é preciso aqui. Que ele está fazendo, o que ele está mandando, né? Por enquanto. Beleza. Agora a gente está pedindo para ligar, né? Conecte o terminal aqui ao trilho. Beleza. Agora compre uma locomotiva e 3 vagões para carregar o minério de prata. Então a gente clica aqui, clica em comprar veículo. E a gente só tem uma locomotiva que a gente pode. Tem várias opções, mas estamos na campanha. Então a gente só tem uma opção. A gente vai carregar minério. Esse aqui é um vagão de passageiros. E esse aqui é um vagão de minério de prata. Tá? Que aqui no... Na campanha é minério de prata. É isso no jogo normal nem tem essa carga aqui. Então a gente vai colocar 3, tá? A gente sempre clica em adicionar, ele vem para essa telinha aqui e é só clicar em comprar que ele vai ser comprado. E a gente vai fazer aquilo que a gente fez também
no, é, na charrete, né? Lá no, na carroça. A gente vai ou clicar aqui, ou clicar aqui, ou clicar aqui, ó. Tá? Tanto faz. Então a gente vai aqui e vai atribuir ele a linha 2 que a gente criou. Beleza? E a gente vai esperar entregar o minério. O que a gente vai fazer? A gente vai ir com o trem, né? Vamos ver como é que essa linha, eu acho que tá magnífica, né? Que passa ali pelas montanhas. Então ele vai pegar aqui o minério de prata. Ó, ele tá levando 5 minérios de prata. Não tem problema, a gente não tá, tá jogando só a campanha mesmo pra terminar aí o mini tutorial, né? Mas, cara, é um jogo excelente, né? Um jogo, eu acho esse jogo magnífico. É, falta muito desempenho nele, tipo, uma coisa para um computador menor, né? Assim, né? Menos favorecido, vamos dizer assim, porque não rola. Obrigatoriamente você tem que... Tá indo bem rápido, né? Obrigatoriamente você tem que ter um computador muito bom para poder rodar ele aí. Interessante. E uma quantidade de memória, tá? É nem só placa de vídeo, não. Ele precisa ter memória. Requer muito. Mas é bonito, né? Bonito. É legal. Sou um fãzaço desse jogo aqui. E estamos chegando aí, vamos ver aqui. Opa, temos tarefas adicionais. O primeiro trem começou. Tá, temos adicionais aqui, ó. Que é isso? O primeiro trem começou e os compatriotas deixaram suas tarefas para admirar sua maravilha tecnológica. Não perca a oportunidade de embarcar e enviar uma cordial saudação. O que é? Ative a câmera de uso de terra. Ativar uma camada. Ah, aqui. Ah, tá. Isso aqui é uma camada para a gente ver onde é a área industrial, onde era comercial, onde era residencial. Tá? Residencial aqui. Quanto mais escuro, mais densa ela é. Bom? Então, beleza. É só isso aqui que tem. Construir paradas. Pera aí. Cria uma parada de carro em todas as áreas destacadas em Crescent City. Ah, beleza. É um tutorial de como a gente vai fazer aqui. Ó, eu gosto de construir assim, ó. Tá? Gosto de fazer isso. Isso aqui. Essa aqui não deu pra fazer tudo, né? Beleza? Define uma linha. A gente não tem, não é muito livre para fazer as coisas aqui, então a gente vai definir uma linha. Show. Construa um terminal. Aqui a gente pode construir onde a gente quiser? Acho que sim. Vou construir aqui. Cara, o menu de construção no jogo, ele tá super lento, mega pesado, não sei porquê, tá? Mas ele ficou assim depois da atualização. Beleza, atribua, compra um veículo, né? A gente vai comprar um veículo agora de passageiros. E vamos atribuir a linha 3 que a gente criou. 3 carros que ele tá pedindo. Não tinha visto isso. Então a gente vai comprar, ó. A gente pode comprar de uma vez só. Já compramos 3, né? E vamos associar. Beleza. Agora ele tá esperar transportar 5 passageiros. Tarefas adicionais. Tá. Clique em um trem e use a câmera interna. Isso a gente fez, né? Mas a gente vai fazer na missão. Beleza. Ok. Ganhei uma tarefa adicional. Ó. Piada engraçada. Esse trem é bem legalzinho, né? Deixa eu diminuir aqui a velocidade aqui. Achei bem legal.
Bom, a empresa territorial relata o seguinte: um animal está causando estrago na região. Segundo testemunhas, ele pulou da árvore de árvore em árvore, mediu mais de 3 metros. Despenteava pelos pretos e pede uma pergunta ao jornalista sobre esse assunto. Encontre a próxima pista. Na trilha. Ah, tem algumas coisas aqui, ó. Próxima pista. Ih, interessante isso. Não entendi nada. O velho Carter e seu filho não ficaram entusiasmados com a sua visita à Fazenda Ponderosa. Aparentemente, você não é a primeira pessoa a pisar nos calcanhares de monstro. O fazendeiro diz que dezenas de estrangeiros chegaram às suas terras. No entanto, antes que eu pudesse jogá-los fora, eles galoparam em direção a Lake Toy, com o jornal esgotado nas mãos. Encontre a próxima pista. Tarefa concluída. Ei, consiga todas as medalhas em uma missão, tá? Consegui. Decepção. A empresa territorial comunica. O homem selvagem está morto. Seu corpo foi entregue às águas do lago Tahoe, onde afundará uma profundidade de 200 metros. Ficará preso, imóvel. Eita. Enfim, eu não posso fazer muita coisa. Então aqui estamos esperando, aguardando o transporte de 5 passageiros. Beleza. Já transportamos 2. Aqui tem gente esperando aqui, ó. O milagre de Carson City. O que era recentemente uma pequena e triste cidade de 3 para 4 tornou-se uma magnífica cidade. Tá, os habitantes locais até falaram sobre o milagre de Carson City. Além disso, expanda seus negócios no transporte de passageiros. Beleza. Conecte as cidades. Então vamos conectar aí as cidades. É como ele está pedindo aqui. Então a gente vai aqui em edifícios e vai construir certinho conforme ele está pedindo aqui, tá? Vai destruir uma, mas não tem problema. Beleza. E o cachorro chato latindo, né? Mas que cachorrinho do chato, cara. Opa! Vamos ligar. Vou ligar direto aqui. Não tem muito mistério, não. Beleza! Maravilha, hein? Agora ele tem que construir um terminal. Ele quer que construa. Aonde? Construa um terminal próximo à nova linha. Ah, agora já está mais livre, né? A gente não tem mais que fazer o que ele quer, vamos dizer assim. Então vamos lá, vamos construir aqui um terminal. Vou construir aqui, ó. Do jeito que eu fazia antes com... Tá um pouquinho longe, né? Mas é... Beleza, não tem problema não. Tá dizendo que a curva tá demais. Mais curva, tá. Beleza. Tô sentindo uns bugzinhos, tipo, do som, né? É... A atualização tá, gerou isso aí um pouquinho, né? Vamos, mas nada demais, né? A gente vai comprar um cargo, vai colocar aqui uma locomotiva e 3 carros de passageiros, tá? Capacidade 42. Beleza, e vai estabelecer aqui uma nova linha. Viu que eu entrei pelo menu da compra, né? E vou fazer a linha, também pode fazer isso, tá? Ele vai, ele constrói a linha ali na hora. Beleza? A madeira dará partida dos moldores de aço prateado e uma boa nuvem de fumaça. Mas fique de olho, não atravesse o castro da Fazenda Poderosa. Melhor não ter problemas com essas pessoas. Tá?
Vamos aceitar isso aqui. Entregue logs na fazenda para a reserva de madeira. Será que é aqui? Aqui é fornecedor? Não, a fornecedor é aqui. Isso, então a gente vai trazer madeira lá de cima. Então vamos lá. Vou construir aqui um terminal. Como a gente fez, né? No outro. Aqui acho que já tem um terminal. Deixa eu ver. Aqui já tem. E tá ligado aqui a madeireira. É, o que a gente vai fazer é construir aqui uma garagem, tá? Eu vou construir ela aqui em cima também. Tem dinheiro, não é um problema. Simplesmente é, completar a missão, tá? Vou fazer a linha. Isso aqui já tá mais livre, né? Pra gente fazer o que a gente meio que a gente quiser. Então, beleza. E aí a gente vai compra 3 veículos. Vou comprar uns 5, 6 de madeira. Vai linha 5, tá? E ele já vai levando as madeiras para cá. A linha 5, a gente vai gerenciar a linha. Ele só vai sair com carga máxima, tá, gente? Isso aqui é um menu que a gente coloca. Só sai com carga máxima, tá vendo? Ele está esperando aqui pra gente não sair com o veículo vazio. Isso é bom. É, para descer vai ser tranquilo. Isso aqui para subir que vai ser só Jesus na... É, transporte de passageiros. Transporte 20 passageiros para Carson City e 20 para Rena. Tá. Rena. A gente pode fazer aqui, ver se está livre isso. A gente pode fazer uma linha circular que leve esses passageiros lá para cá, né? Isso é interessante. Temos um terminalzinho aqui que a gente pode até construir. Vai dar colisão aqui, né? Deixa eu ver aqui. É, melhor a gente constrói assim mesmo. Vamos lá, vamos... vou construir um aqui. Vou construir ele aqui, né, pra... E vou construir aqui. Vou fazer uma linha. Opa! Já foi, hein? A toda velocidade, ok. É a tarefa adicional, né? E aqui a gente já transportou 10 passageiros. Eu vou fazer uma nova linha. 2, 3. Depois volta e vai, tá? Uma linha tranquilinha aqui. A mais, né? Coisa a mais que a gente pode fazer no jogo também. Não precisa ficar só no... Opa! Deixa eu pegar aqui. Vou comprar os veículos. Tá, vou colocar aqui 6. Show de bola, né? Vai, vamos ver aqui. Já tá indo ali, né? Deixa eu acelerar o tempo pra gente, né, passar logo isso aí. Ele vai... Aqui já tem quantos passageiros esperando? 27 já. Acho que às vezes nem foi, nem tá necessidade de fazer isso. Ah, já tem gente esperando aqui. Tem sim. Não tem problema não. A gente já levou 10. Tem quantos passageiros aqui? 27. Já vai concluir aqui. E depois a gente vai concluir aí a volta. Concluir essa missão aí, né? Tá.
Tá cheio aqui, né, de madeira. Tá lotado, tá vendo? Mas é questão aqui, ó. Coitado. Sofrendo pra subir. Eu acho que aqui a subida ainda é pior. É, em 10 km. É o veículo que tem, ó. Já concluímos um. E aqui vai concluir o outro agora. Deu um super lag agora, né? Bom, já tá trazendo para Carson City. Belo. Já foi, hein? E missão concluída. Então, é isso aí, pessoal. Quero agradecer muito a participação de vocês. Peço para deixar o like no vídeo, é muito importante para o canal. E se não for inscrito, se inscreva para continuar recebendo as atualizações e os vídeos do canal. Muito obrigado e fui!